Seguinte, galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família FCE, rapaziada. Não me diga! Hoje é dia de tronar a minha irmã Franciele, rapaziada. Pra quem não conhece, ela apareceu aí em vários vídeos aqui no canal, né, rapaziada? E hoje eu vou trollar ela. Eu vou só mudar a foto do perfil do meu nome, tá ligado? E vou, rapaziada, trollar ela. É o bichão mesmo, hein, doido? Vamos ver o que vai dar nessa mesa. Tô falando baixo aqui, rapaziada. Espero que o áudio esteja pegando bem, porque ela está no outro quarto ali, tá ligado? Então eu tô falando super, super baixo, rapaziada. Beleza? Espero que esse vídeo dê certo, rapaziada. Na meta de likes, esse vídeo vai ser 12 likes. Se bater 2 likes, eu vou trollar meu irmão novamente. Se essa trollagem der certo, é lógico, rapaziada. Então, beleza? Antes de pulir. E aí galera, então tô aqui no quarto aqui, separado do meu irmão, e vamos trollar ela. Beleza? Eu mandei aqui, ó. Oi, ela respondeu. Vamos mandar aqui. Aí galera, acabou de responder sim, gostei. Lembrando, galera, eu não tenho muito palavras pra falar com os outros não, tá ligado? Vamos ver se a gente consegue descobrir algo dela aqui hoje. Ela já tá digitando. Tá, minha irmã Franciane aqui também, fala aí. Oi. Rapaziada, bota o nome, tá? Quem tá conhecendo não conhece, né? Sou da sua escola, esse vídeo hoje, acho muito gato. Né? Obrigada, é o que eu vou te mandar. Vamos embaixo porque ela tá no quarto aqui do lado, né, rapaziada? É, rapaziada, ela mandou pra ela. Faz o que? Ela tá conversando com tudo, cara. Tá cara aí, né? É, que sério você tá? Vou falar aqui, você tá certinho. E aí, rapaziada, ela falou, mandei pra ela. É, ela falou que sério você tá, falei que sério, ops, sétimo, não entendi. Ops. Sim, até. Galera, eu não tô se tem sétimo. No colégio, falei sim, tem. Mandei assim pra ela, rapaziada. Ela como amigas. Aí eu falei pra ela, rapaziada, por enquanto, né? KKKK. Vamos ver o que ela responde, rapaziada. O bom é que ela tá respondendo super rápido, rapaziada. Super rápido. Aí depois eu vou tentar ligar pra ela, ver se eu consigo ligar pra ela. Pra me dizer que ela tá lá. Rapaziada, minha irmã tá aqui comigo, mano. A minha irmã assim pequenininha. Nossa, mano. Nossa, rapaziada, ela já ficou com ninguém, mano. Não sabia disso, não. Você. Ah, rapaziada, pede pra ir. Ela mandou pra lá, pode ocupar. Rapaziada, acho que é só, hein. Agora, rapaziada, eu vou mandar pra ele. É, vou tentar ligar pra ele e falar que ela tá indo na tua live, beleza?
Nossa, pra não dá. Então, rapaziada, agora é a hora de a gente ir lá e falar pra ela que é trollagem, beleza? Bora lá. E aí, mano, beleza? Você acaba de cair na minha trollagem do Facebook. Trollagem? Trollagem do Facebook. Você quer ver as imagens? Sim. Que comprova que eu tava conversando com você. É aquele menino? Sim, mano. Nossa! Você tava brincando. Sem dúvida, parça. Trollagem certa. Você trollou errado. Com sucesso. Não, mas você acreditou, que o importante é isso. Então, rapaziada, essa trollagem deu tudo certinho, beleza? Já comenta aqui abaixo outras tipos de trollagem, beleza? Vou trollar o Guilherme também, com a mesma trollagem, beleza? É nóis também, beleza? E até o próximo vídeo. Mete de like, 17 likes. Quando é trola, a gente de novo, hein? Tchau. Beleza, rapaziada? O bom é que é pronto, né? O bom é isso, rapaziada. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês... Você que acha? Acho o quê? Bom, tá falando. Comenta aí o que vocês querem. Comenta, é só comentar. Comenta. Bom, tá falando que vai ter troco, mas não vai ter bosta nenhuma, tá ligado? Então, apesar de ser o vídeo, espero que vocês gostaram. Se você gostou, deixa o like pra me ajudar mais. Valeu.